Boa noite. Estamos aqui com mais um programa O Som do Tambor. Devido à agenda do Ilu Axé Canoas, a gente está trazendo hoje os alabês de diamante, né? Antes de mais nada, queria pedir a bênção dos mais velhos e a bênção para os mais novos. Vamos fazer um som aí. Estou aqui com o Alex e com a Dani, né? Dos alabês de diamante negro de Porto Alegre. Tá ali o contato deles ali, quem quiser, né? Vou passar a primeira palavra para o Alex aí. Seja bem-vindo, meu amigo. Não é a primeira vez, né? Muito obrigado, pai. Para nós é uma grande satisfação estar aqui de novo, né, com vocês. Tá? Peço também o meu avô aos mais velhos, aos mais novos também. E estamos aí para mostrar um pouquinho do nosso trabalho. Vamos embora. Dani. Meu nome é Dani, boa noite. Quero agradecer mais uma vez a gente estar aí mostrando o nosso trabalho e pedir para o pessoal aí curtir, compartilhar, a rádio também publicar, compartilhar, dá bastante views aí. O pessoal que apoia nós e também que gosta aí da rádio, né, curte o nosso trabalho, então Vamos embora. Eu vou começar fazendo uma pergunta para a Dani, né? Que eu já fiz da outra vez, mas o público às vezes é diferente, o pessoal vai agregando aí, e vou repetir a pergunta. Não é muito comum uma menina, né, tá ou no tambor ou no AG até um pouco mais. O que te levou a isso? Por que te levou? Tu gosta? Tu acha que é um desafio? Tu sente preconceito? Pode falar um pouquinho aí de tudo isso que eu falei aí. Assim, né, pai? Natural preconceito, né? Preconceito natural, mas o que me levou ao tambor é desde pequenininha mesmo, né? Como eu já havia respondido na outra vez que a gente veio, né? E eu vou repetir mais uma vez que o que me levou mesmo foi a minha mãe, né? Minha mãe é de religião, então eu me criei naquele ritmo, né? E vi os tamboreiros tocando na casa dela e aquilo ali me mexia. Eu queria, eu vou conseguir. E toquei em frente, fui indo. Fui errando, bastante, aos trancos e barrancos, mas cheguei. E entre os colegas, os homens discriminam também do tambor? Discriminam, isso aí não sabe, isso aí... Já todo mundo dá canjinha, casos. A mulher não dá canjinha. Já teve vários casos. Em casas que teve confusão também. Através disso, e do pai de santo, dono da casa, que tem que tomar a frente e dizer, não, peraí, não é assim que a banda toca e vamos... Ela vai tocar mesmo aqui. Ela vai tocar e é do jeito que eu quero e não do teu jeito. Triste isso, né? Em 2019, né? Tem que passar por isso ainda. Bom, vou pedir para o WG aí ler os nossos apoiadores, enquanto eu dou uma compartilhada aqui com o pessoal nos meus grupos. E aí a gente já retorna aqui fazendo um som aí com o Alex e os alabês Diamante Negro. Boa noite, né? Não, só vou mandar um abraço aí, são exatamente 19 horas e 10 minutinhos, avisando que na sequência, depois do som do tambor, tem aí versão brasileira, né? E o pessoal do samba, né? Mandar um abraço aí pro Correio de Imbé, do Renato Dias, pro Grande Axé, do Pai Alberto do Grande Axé, Axé Maps, do Roger Moraes, Hora Grande, da Mãe Vera Hugo, Marco Achós, da família Monteiro, um abração também para a tenda de Ogum Cherokee, do Pai Carlinhos de Ogum, Mano Barber, do nosso mano Ederson, também para o Ilu Axé Canoas, do Gabriel e Felipe, de Fé Camisetas, da Alice Pimentel, Pai Luciano do Bará, aqui de Sapucaia, Ferraz de Caxias, o nosso amigo Everton, Colof Impressões, da Michele, um abraço também para Ana Saia de Armação, Unico Empreendimentos de Rogério Brum, Barbearia do Alex, lá na Rua da Barca, 629, também um abraço aí para o pessoal do Ilê Axé Obocum, do Pai Júlio de Oxalá, um Flash Sports da Rua Senador Salgado Filho, também vamos mandar um abraço aqui para a Arte Design Produções em Gravataí, Canil Bem, criação exclusiva de Spiner japonês, Daiane Bolos, ali de Canoas e Casa de Carne Santos, aqui na Presidente Vargas, 1518, lembrando que você está na Rádio TV Esteio News, no programa Som do Tambor. Vamos lá, né? Vou ter que ler aqui também, né? O Gabriel Sandin entrou aí. Boa noite, estou na área. Abraço, Gabriel. Simone Almeida, amo o toque da Dani. Joana Maria Canterli, boa noite, pessoal. Daniele Vidal, boa noite. Mano Alex,
Dani Rodrigues Cordeiro. E o Gabriel Sandin botou Tamo Junto e Lua Axé Canoas. Isso aí. O programa é o Som do Tambor, que o nome foi idealizado pelo Gabriel, né? Mas a agenda da gurizada tá grande. Não tá dando para estar toda terça-feira aqui. E para a gente não perder o horário, a gente, né, tá convidando aí todas as terças-feiras alguém aí, né? Na próxima terça-feira já vai estar aqui também o... Ai, meu pai! Do Xangô. Felipe de Xangô, né? Felipe de Xangô vai estar aqui também fazendo um sonzinho aí. A Cleonice Cordeiro botou Amo os Alabês. O Nando Almeida botou Boa Noite. E vamos lá, Alex. Agenda, como é que tá a agenda aí? Tá tranquila? Tá difícil? Tá tranquilo. Tranquilo? Tá tranquilo. Se alguém quiser aí marcar uma sessão, tanto faz. Umbanda, Quimbanda e Nação. Então vamos dar o telefone aí, pode ser? Pode ser. Vamos lá. 051 984 47 1307. E vamos abrir os trabalhos, nós vamos tocar para quê? Vamos tocar para a camisetinha, tá aí pro povo de rua, né? Então vamos tocar aí para Exu, vamos embora? Vamos tocar para Exu. Então. O que tu quer tocar aí para abrir os trabalhos aí? Vou pedir pro pessoal ali botar então. Gente, pede aí para quem é que vocês querem que toque aí. Eu vou pedir aí seus pontos. Eu vou pedir para começar então, a gente pode começar com algum EG, né? Vamos começar com algum EG e aí o pessoal vai embora, vamos embora? Pode ser. Eu bato palma, parou com mexer das almas. Palma, parou com mexer das almas. Eu bato palma, parou com mexer das almas. Então palma, parou com mexer das almas. Ele é o Exu. Ele é o Exu. Mexer das almas. Ele é o Exu. Eu mexer das almas. Eu bato palma, parou com mexer das almas. Palma, parou com mexer das almas. Ele mudava pela rua, já sem saber o que fazer. Procurava na noite uma solução pra tanta dor, sofrimento e solidão. Então eu clamei ao povo da rua que me enviasse no momento alguma ajuda. Eu já não tinha forças pra continuar. Quando eu me virei, vi uma mulher na beira da estrada. Trazia uma rosa em sua mão e um feitiço no olhar. Naquela bela noite de luar, deslumbrei suas danças com sua saia a rodar. Eu me aproximei e lhe perguntei o que ela fazia na estrada. E ela respondeu: eu sou rainha, eu queria ajudar, laia, laia, sou Maria Padilha, quem lhe ajudar também. Sou Maria Padilha. Oi, salve, salve, Salve Maria Padilha. salve, salve, Salve Maria Padilha. salve, salve, Salve Maria Padilha. salve, salve. Salve Maria Padilha. Quando eu perguntei o como girar, Você veio me achar. um outro rumo em minha vida. Hoje eu venho te ajudar. Oi, salve, salve, Salve Maria Padilha. salve, salve. Salve Maria Padilha. Salve, salve. Salve Maria Padilha. Salve, salve. Salve Maria Padilha. Ó, tem um pessoal aqui. Suiane Gonçalves, muito bom. Eles são show. Andriele Oliveira, boa tarde. Daniele Vidal, muito bom. Fabiano Félix pediu Exu Tiriri. Evelane Rodrigues Cordeiro, show esses dois. Gisele Rodrigues, G. Rodrigues. Suiane Gonçalves, se der, canta Ponte Cigano. Gabriel Sandim pediu Exu Rei. Eu acho que eu pulei alguém ali, já foi, né? Tá entrando muita coisa. Igor de Mello, oi, Rádio Stay News, adoro as lives. Obrigado, Igor. Antes da gente tocar mais um pouquinho, queria perguntar para o Alex. Alex, vocês têm um repertório, por exemplo, na Quimbanda, né? Tem um repertório fechado
Como é que funciona? Porque às vezes aqui se canta de um jeito, lá em Porto Alegre se canta de outro. Eu vou em Caxias, em uma Corimba, eu escuto pontos que eu nunca tinha escutado. Como é que funciona isso, assim? É assim, pai, como nosso grupo, assim, ó, tem horas que a gente não consegue se encontrar, certo? Assim, aí a Dani tá tocando de um lado, eu tô tocando do outro, que ela tem os compromissos na casa da religião dela, do pai de santo dela, e então a gente não consegue se encontrar. Aí eu vou, toco, a Vivi, que tá ali, hoje ela não pôde comparecer, ela tá de babá, né? Ah, cuidando das crianças. Então, assim, pai, a gente tem o repertório nosso, assim, certo? Mas é difícil de seguir o repertório. A gente procura manter difícil. sempre aquela raiz, sabe? A gente começa ali com o Bará, do Cruzeiro ali, né? Sim, tocam em... A maioria das casas tocam, como é que eu vou dizer assim, já tem uma continuidade, né? O cliente, aquele ali, já sabe mais ou menos como é que funciona ali, quem é o guardião daquela casa e canta mais ali. Se é de rei, canta mais para rei, se é de Geralmente padilha. a gente faz assim, a gente deixa pro dono da casa abrir, né? Do jeito dele. E depois eles deixam pra gente comandar, né? Lá na minha casa, na casa do Alex, ele já conhece a gente, né? Já sabe o nosso sistema, então é com a gente. É tranquilo. É tranquilo. A Ana Cláudia amanhã na Joiá, como é que tá, minha irmã? Gostei muito, salve Maria Padilha. A Carla de Abadia Massa, Dani, Gabriel Sandim, Exu Sete Encruzilhadas, Gisele Rodrigues, Alex canta pra Quitéria, Pires Colorada, Eliane, show de live, parabéns, obrigado, Eliane. Helena do Ponte, parabéns, vocês são muito bons. Evanir Clemente, parabéns, meu irmão. Marcelo Gonçalves, show de bola, mano. Gente, compartilha aí, chama todo mundo para assistir, né? Suiane Gonçalves, parabéns, muito lindo. E Vinícius Santos, boa noite, Pai Jones, boa noite, Vini. Tua benção, meu irmão. E vamos lá de novo, então. O pessoal pediu Quitéria, Churrei, Sete Encruzilhada. A Jussara botou aqui, parabéns, Alex Lamana. Abraços. O pessoal lá tá todo compartilhando lá e curtindo aí as Alabês Diamante Negro. Vamos lá então, meu irmão. Vamos lá. Quitéria, Sete Encruzilhada, Rei, vamos embora. Cigano. Menina da Praia, olha aí, ó. A Jussara Araújo pedindo Menina da Praia. Tá te botando no briga hoje. Quitéria, então. Maria Quitéria comeu ponta de agulha. Maria Quitéria comeu ponta de agulha. Quem mexer com ela vai pra censura. Quem mexer com ela vai pra censura. E ela se chama Maria Quitéria. Ela se chama Maria Quitéria. E ela se chama Maria Quitéria. Ela se chama Maria Quitéria. E ela se chama Maria Quitéria. Ela se chama Maria Quitéria. Traz uma faca na boca, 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 Maria Quitéria. E a coroa do rei é Mario. É Mario. E a coroa do rei é Mario. Esse é da pesada, a coroa do rei é Mario. É Mario. Ele é Mario, é Mario. É Mario. A coroa do rei é Mario. Esse é da pesada, a coroa do rei é Mario. É Mario, é Mario. Ele é o eixo rei. Ele é o eixo rei. Lá no portal da Pombogira, rainha. Lá no portal da Pombogira, rainha. Olha aí, o pessoal tá, né? Suiane Gonçalves botou que já compartilhei, bateu palmas. A Pati do Ponte, isso aí, cunhado. A Pati tinha botado um outro recado ali em cima, mas já passou aqui, né? Acho que ela tinha botado alguma coisa, como eu queria estar aí junto, me dá outra vez, me leva junto, alguma coisa assim. Mas está correndo bastante aqui.
O Gabriel Sandin botou aqui, tá bombando. Tá bombando, o programa é de vocês, eu tô aqui de encherido, né? Só fazendo aí, às vezes, de apresentador, mas o programa Som do Tambor é do Ilu Axé Canoas. E agora estamos aí com o pessoal Diamante Negro de Porto Alegre fazendo aí uma intervenção hoje, porque a agenda da gurizada tá pegada. A Eliane botou aqui Maria Mulambo, a Paty botou um bonequinho dançando, Gisele Rodrigues, adoro com certeza, ela também gostou, a Lupandê, Pimpo do Chum, boa noite, Pai Jones, boa noite, Pimpo, que também é LAB, que mora lá na praia, meu amigo, meu irmão, né, Pimpo, quando tiver por aqui, avisa, a gente faz um programa, se não for dia de programa, a gente dá um jeito de encaixar aí, quando estiver aqui por perto, só avisar. Paulo Roberto, boa noite. Queria pedir ponto de algum MG das almas. A gente começou com algum MG, mas né, fica a critério deles. Juremi Batista, parabéns. Dani, Daniele Vital, já compartilhei. João Hofmeister Benítez, boa noite, irmãos. Boa noite, meu irmão. Estou te esperando lá no domingo, lá no evento Povo Cigano, né? Aqui na Rua Coberta, a partir das 18 horas. Gabriel Sandin, é tudo nosso, Paizones. Estamos indo tocar um serão na Matias. É isso aí, ó. Então, a gente não pode parar e a gente não pode perder a oportunidade e o horário que a gente tem aqui da Rádio TV Esteio News para botar o som do tambor no ar, né? Então, a gente está fazendo aí de enxerido, né? Como eu já disse. Cleonice Cordeiro, já compartilhei. Jussara Araújo, Melina da Praia. Anderson Rodrigues botou boa noite, Paizones. E o Gabriel Sandin botou tudo nosso, balanço forte. Isso aí, Gabriel. Então, vamos lá, Menina da Praia, Povo Cigano. Uma noite linda, eu fui na beira da praia. Pra moça da praia, flores eu fui levar. O mar estava calmo, eu senti seu perfume ao vento. Eu pedi no meu pensamento pra moça da praia me ajudar. Seu sorriso é tão belo e me diga toda a verdade. Oh, gira-me pra dentro da maldade. Cadê seu olhar feitiço? Cadê seu balanceado? Cadê a morena da praia que vem trabalhar? Cadê seu olhar feitiço? Cadê seu balanceado? Cadê a menina da praia que vem trabalhar? Morena da praia, tira seus olhos do mar. morena da praia, Tira seus olhos do mar. espera, morena, espera. Que seu homem vai voltar. Mas ele foi pra bem longe. Ele foi navegar. Espera um dia, espera, morena, ele volta pra te buscar. Mas de tanto lamentar, Seu lamento ecoou. ela de tanto lamentar. Seu lamento ecoou. E no encanto do E a marujo, morena da praia se apaixonou. e no encanto do marujo, E a morena da praia se apaixonou. numa estrada velha, na subida de uma serra, numa noite de luar. Oi, de luar, de luar. E Sarita na figueira, moça bela e parceira, que trazia no seu gargalhar. Porque Ela é amor de pau, ela é amor de pau. é amor de pau, ela é amor de pau. E Sarita é amor de pau, ela é amor de pau. Ela é amor de pau, ela é amor de pau. E numa estrada velha, na subida de uma serra, numa noite de luar. De luar, de luar. E Sarita na figueira, moça bela e parceira, que trazia no seu gargalhar. Ela é amor de pau, ela é amor de pau. Ela é amor de pau, ela é amor de pau. Lê, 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 lê. Ela é amor de pau, ela é amor de pau. O João Hofmeister botou aqui, estarei lá, se referindo ao evento do Povo Cigano de Oriente, o 5º encontro do Povo Cigano de Oriente, na Rua Coberta, aqui em Esteio, Rua Garibaldi, bem no centro, ao lado do Clube Aliança. A partir das 18 horas tem feira, tem um monte de coisa, tem entrega de troféus, tem diploma, tem uma sessãozinha ali de 2 horas ali, para quem quiser, né?
O Anderson Rodrigues está dando boa noite, boa noite. A Márcia Roberto, boa noite. Jussara Araújo, obrigado e abraços. A Suiane Gonçalves, capaz, Pai Jones, você é muito simpático, os diamantes são demais. Botou palminhas. Obrigado pelo simpático, né? A Paty, estou de olho em vocês. A Suiane botou palminhas e botou amo. Né, gente, se alguém quiser fazer alguma pergunta, o meu auxiliar técnico aqui sumiu, né, e me deixou aqui, e o computador aqui está cheio de coisa e eu não tenho como ler, né? Mas daqui a pouco ele aparece. Né? Vamos de novo? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vou pedir pro pessoal pedir aí. Vamos lá, gente. Alguém pediu tiriri aqui, que está aqui no outro. Quem é que pediu tiriri aqui? Alguém pediu tiriri. Vamos de tiriri, então. Não estou conseguindo ver aqui no... Chama o William para mim. Ah, foi no mercado, então tá bom. Nosso operador aqui de vídeo foi no mercado, então a gente vai continuar. Isso acontece, vamos embora. Vamos embora, Tiriri, então. Vamos embora? E já bateu a meia-noite, vamos ver quem vem aí. Já bateu a meia-noite, vamos ver quem vem aí. Pra firma nossa corrente, aí vem seu tiriri. Já bateu a meia-noite, vamos ver quem vem aí. Já bateu a meia-noite, vamos ver quem vem aí. Pra firma nossa corrente, aí vem seu tiriri. Já firma nossa corrente, aí vem seu tiriri. Você não sabe onde eu moro, você não vê o que eu fiz. Lá no meio do cruzeiro, ele é o ex-tiriri. Você não sabe onde eu moro, você não vê o que eu fiz. Lá no meio do cruzeiro, ele é o ex-tiriri. E tiriri é belo, belo. É um belo estu. E tiriri é belo, belo. É um belo estu. Tiriri é belo, belo. É um belo estu. E tiriri é belo, belo. É um belo estu. Ai, de quem é esse gato no cruzeiro, todo amarrado em alto desespero? De quem é aquele gato no cruzeiro, todo amarrado em alto desespero? Quem botou ele aí, foi o inimigo que botou pro tiriri. Quem botou ele aí, foi o inimigo que mandou pro tiriri. E eu tirei ele daí, hoje eu tirei ele daí. Só quem pode tirar é o copo, eu tirei. Eu tirei ele daí, eu tirei ele daí. Só quem pode tirar é o copo, eu tirei. Olha aí, chegou o nosso operador de vídeo novamente. Voltou do mercado? Sim, tá 7h30. Ah, tá correndo antes que fechasse, tá certo. É ao vivo e a gente não tem frescura, né? O Paulo Roberto botou aqui, poderia tocar ponto de Exu João Caveira. A Lucimar Múria, boa noite, estou amando. A Raquel Miranda botou Padilha do Cabaré, minha rainha. Raquel Miranda, sou do Rio de Janeiro, seja bem-vinda, Raquel. Então, a Raquel pediu para Maria Padilha, do Cabaré, e o Paulo Roberto para João Caveira. Tem mais coisa aqui, ó. Isso aí. Vamos embora, então. Padilha, o seu nome é lembrado demais. Padilha, Exu mulher. Tem 9 homens na porta do cabaré. Ela tem 9 homens. Na porta do cabaré. Oi, Maria Padilha, Padilha, o teu nome é lembrado demais. Padilha, Exu mulher, tem 9 homens na porta de um cabaré. Tem 9 homens Na porta de um cabaré. mas tem 9 homens Na porta de um cabaré. João Caveira, canela e osso, virou em pó. Oi, João Caveira, canela e osso, virou em... São as almas que chamam as almas
aí, gente. Raquel Miranda botou boa noite, a chefe Viviane Araújo botou palminhas, coraçõezinhos, beijinhos. A Cleonice Cordeiro botou palminhas. Erondina Sarturi, boa noite, excelentes alabês, com certeza. A Raquel Miranda mandou um coraçõezinhos. A Jussara Araújo pediu Exu Tiriri. Raquel Miranda botou Exu Mojibal, Salve Maria Padilha do Cabaré. Paloma Machado, Maria Mulambo. Então temos aí Exu Mirim e Maria Mulambo. Isso aí? Vamos embora. Pode puxar o mirim. Nossa, lembrando meu pai de santo do Exu Mirim, mandar um abraço para ele. Isso aí. Ó, meu Senhor das almas, não passa pouco de mim. Eu é tão pequenino, era um Exu Mirim. Senhor das almas, não passa pouco de mim. Tu és tão pequenino, tu és Exu Mirim. Eu enfrento festas, eu enfrento lanças. Lá no meu terreiro não entra feiticeiro. Eu enfrento festa, eu enfrento lanças. Lá no meu terreiro não entra feiticeiro. Ó, meu Senhor das almas, não passa pouco de mim. Tu és tão pequenino, tu és Exu Mirim. Ó, meu Senhor das almas, não passa pouco de mim. Tu és tão pequenino, tu és Exu Mirim. Eu enfrento festa, eu enfrento lanças. Lá no meu terreiro não entra feiticeiro. Eu enfrento festa, eu enfrento lanças. Lá no meu terreiro não entra feiticeiro. Faltou Maria Mulambo. Mulão. Ah, mas para aí, a Viviane Araújo botou aqui, canta, já deu minha hora, até um dia, moço. Tá? A Daniele Vidal tá botando palminhas e a Daiane Couto também tá botando palminhas. Vou dar um tempinho para vocês tomar uma água, né? E vamos dar uma lidinha nos nossos apoiadores aqui. Eu ou tu? Tanto faz, então vou eu. Correio de Imbé, Renato Dias, um abraço, meu amigo. Parceiro aí da rádio sempre, desde sempre. Rádio, o Grande Axé, o pai Alberto, né? O pai Beto, né? Parceiro também, vai ter um programa a partir de quinta-feira que vem aqui. Axé Maps, do meu amigo Roger Maps, né? Que faz o mapeamento das casas de religiões do estado do Rio Grande do Sul. O jornal Hora Grande, da minha amiga Mãe Vera, que também deve ter um programa aqui às quartas-feiras, né? Estamos negociando. A família Monteiro, Marco Achós, né? Toda a família Monteiro, parceiros aí, desde a primeira vez que eu sentei aqui na frente do microfone, na frente das câmeras, para fazer um programa, o Marco esteve sempre junto comigo aí, né? Muito obrigado pela parceria, Marco Achós. Tenda de Ogum Cherokee, do meu amigo Pai Carlinhos de Ogum, lá de Nova Petrópolis também, parceiro desde o começo. Mano Barber Shop, né? Que cuida aí do visual, da cabelo, da barba e de tudo mais. E Luaxé Canoas, que é o dono do programa O Som do Tambor, né? Que são os apresentadores oficiais. Hoje eu estou fazendo aqui um quebra-galho aqui, né? De Fé Camisetas da Alice Pimentel, Pai Luciano do Bará de Sapucaia, Ferragem Caxias do Mano Everton, Colofé Impressões da Michele, Ana Saia de Armação, Unique Empreendimentos, Rogério Brum, que esteve aqui dando uma entrevista antes explicando, né, o que é a Unique, o que é essa empresa, o que é Bitcoin, né? A barbearia do Alex, que fica na Rua da Barca 629, lá em Canoas. Iliaxé Obocum do Pai Júlio. Flash Sport na Rua Salgado Filho, em Canoas. Artes Design em Gravataí. Canil Oliver Ben, criação exclusiva de espanhol japonês. A minha amiga Daiane Bolos, que voltou a anunciar conosco, né? Daiane Bolos, que tem ali, que fica no 9938-805-13, né? E Casa de Carnes Santos. Isso aí? É desse jeito, né? Aí emendei um hip hop junto, pai. 19h37, avisando aí que a terça-feira é dia da música aqui na Rádio TV Stenho News. Pedimos para você que a partir das 20 horas, versão brasileira, aí o pessoal já está se ajeitando e vamos dando sequência, né? Vamos embora. A Daisy Júnior, olha aí, aqui o meu tá, né? Olha, o meu tá correndo aqui. Tem muita coisa aqui para cima. Tinha ficado, já deu minha hora, né? Até um dia, moço, Mulambo.
Aí aqui a Raquel pediu Tranca-Ruas de Ambaré, a Valdete Escobar Meia-Noite em Mulambo, o Júlio Ferraz Exu Morcego, o David Nunes Moraes Boa Noite, a Erondina Sarturi Meia-Noite, a Deise Júnior Lamana botou sucesso, Alex Lamana sempre já sucesso, o cara já é sucesso, não precisa nem, né? A Lindsay Rodrigues, parabéns Alex e Dani. Daniel Vitel canta ponto para Cigano e Evane Rodrigues Cordeiro canta para seu Zé. Bom, né? Pediram o que faltava aí, né? Mulambo, Cigano, Zé, tem bastante coisa aí. Vamos lá, com vocês. Já deu minha hora, até um dia, moço. As damas do meu lixo me esperam, já vou. Já deu minha hora, até um dia, moço. As damas do meu lixo me esperam, eu já vou. Se a saudade aumentar, é só chamares por mim. Se a saudade apertar, é só chamares por mim. Eu sou a Maria Mulambê, coroa de lata, brilha como o sol. Eu sou a Mulambê, coroa de lata, brilha como o sol. Mas porque eu sou Maria e trabalho no além, o segredo do feitiço eu não ensino a ninguém. Porque eu sou Maria e trabalho no além, o segredo do feitiço eu não ensino a ninguém. Eu não ensino a ninguém, eu não ensino a ninguém. O segredo do feitiço eu não ensino a ninguém. Tô te falando, meu bem, então não vem que não tem. O segredo Do feitiço eu não ensino a ninguém. Eu não ensino a ninguém, eu não ensino a ninguém. Eu morava no morro, trabalhava pro Exu, ele mandou me matar. Eu morava no morro, trabalhava para o Exu, ele mandou me matar. Mas na hora da minha morte, Eu avisei que eu iria voltar. na hora da minha morte, Eu avisei que eu iria voltar. chegando ao mundo dos mortos, pedi permissão para o Senhor das almas. Pra poder voltar e levar um por um. E hoje são tudo meus escravos, são embruxos. Foi pra poder voltar e levar um por um. E hoje são tudo meus escravos, são embruxos. Elalauê, quem mandou me trair? Seu Zé Pilintra, Elalauê, quem mandou me trair? Só vai me trair, mas eu só voltei pra levar um por um. E hoje são todos meus escravos, são embruxos. Mas eu só voltei pra levar um por um. E hoje são todos meus escravos, são embruxos. Abre a roda, deixa a padilha trabalhar. Abre a roda, deixa a padilha trabalhar. Ela tem peito de aço, ela tem peito de aço. Coração que sabe amar. Ela tem peito de aço, ela tem peito de aço. Coração que sabe amar. Olha, abre a roda, Exu. Abre a roda, Deixa a padilha trabalhar. abre a roda. Deixa a padilha trabalhar. Ela tem peito de aço. Ela tem peito de aço e coração que sabe amar. Ela tem peito de aço. Ela tem peito de aço, coração que sabe amar. Povo cigano, não me chama pra cima. Povo cigano, tão te chamando pra Coimbra. Yahweh, povo cigano, Yahweh, Povo da estrada, povo cigano. povo da estrada. Isso aí, gente. Tá bombando aí, né? Tá. A Evelaine Rodrigues Cordeiro tinha pedido para o seu Zé, e a gente já cantou aqui, eles já cantaram. A Deia Couto pediu aqui também, canta para o seu Zé. A Jussara Araújo, parabéns, Alex Lamana. Rodrigues Lopes, parabéns, Nego Lamana. Paulo Rodrigues Trussardi pediu para Marabô. Meu mano Babalorixá, Fabrício de Ossan Agué, né? Pediu boa noite, canta para Exu Mulambo. É Exu Mulambo, não para Maria Mulambo, né? Filho do Mulambo, né? Cria do Mulambo, né?
Jorge Lamana canta para João Caveira. Tayane Figueiredo, boa noite. Esses aí representam. Lindsay Rodrigues canta para Rainha das Almas. Daniele Vital, parabéns, mano. Alex Lamana e Dani Alabês, vocês são show, com certeza. Tatiana Furtado, parabéns, meu afilhado e a Dani. Tatiane Figueiredo, manda aquele pontinho para a Quitéria. Tatiana Furtado, aquele ponto para Rosa Caveira. Não, eu vou ter que tomar um fôlego aqui. Faltou. Foi tanto da rua, não foi? Não foi? Suiane Gonçalves está botando aqui, botou as bonequinhas da Pombagira girando aqui, né? A Lindsay Rodrigues ama o ponto da Padilha. Daniele Vital botou palminhas. Tatiana Furtado, Raquel Miranda da Rua do Embaré não cantou. Jussara Araújo, parabéns, Alex e Dani. Daniela Vital, Alupandê, meu povo cigano. Tatiana Furtado, Rosa Caveira, meu pai do céu. Lindsay, aquele da Poerê, tá? Daniela Garcia, Praia de Xangô, parabéns aqui pela mesa. Diamante Negro, toca uma para o João Caveira, mas ela mora naquela morada. E por fim, Tatiane Furtado, ponta para Rosa Caveira. Então tem Destranca-Rua, Rosa Caveira, né? Tem João Caveira. É o último bloco? Já 15? Mas eu entrei depois. Eu vou aproveitar a audiência aqui, o meu. Era até as 10. É às 5 para as 8, vai ganhar 5 minutinhos. Vou ganhar, vou ficar até as 8h05. Não? Tem que montar estúdio. Tá, então nós vamos até as 8, tá? Até as 8. Então tá bom. Eu conversei aqui com o meu diretor, né? A gente começou um pouquinho atrasado, mas todo o pessoal aí que vai fazer o pessoal do Versão Brasileira, né? Isso, vai Versão Brasileira já tá aí, né? Esperando, então a gente vai temos que arrumar o estúdio, né? Então tá bom. Então não vamos perder tempo conversando com tu, né? Nem brigando, né? Nunca? Então tá bom. Então tá aí, gente. Fica à vontade aí, né? Dentro dos pedidos aí. Tô vendo que o pessoal gostou, bombou aqui. A gente tá com uma audiência bem grande aí. A gente vai ter que trazer o Diamante Negro mais seguido aí, pelo jeito, né? Tem um público deles, tem um pessoal deles, né? E a gente vê que são pessoas que têm um carinho especial por eles, dá para ver por aqui, né? Então, parabéns ao Alex, parabéns a Dani aí, por esse pessoal todo seguindo aí, de fé. E tem aí Rosa Caveira, João Caveira, ele mora naquela morada. Tem o que mais aí? Cigana Poerê, Tranca-Rua de Ambaré. Esse meu neto aqui já pediu para cantar o Tranca-Rua do feitor do Zé dele, né? Então vamos embora, fica à vontade aí. Eu amei alguém e esse alguém amou ninguém. Eu amei alguém e esse alguém amou ninguém. Eu abençoo, eu amei a lua, na encruzilhada eu amei Deus Tranca-Rua. Eu abençoo, eu amei a lua, na encruzilhada eu amei Deus Tranca-Rua. Eu amei alguém. Amor ninguém, eu amei alguém, esse alguém, amor ninguém. Eu amei o sol, eu amei a lua, na encruzilhada eu amei na rua. Eu amei o sol, eu amei a lua, na encruzilhada eu amei na rua. É proprietária de um jardim, amante da madrugada, bombo gira, Rosa Caveira, gira na lomba e na cozinha. Ela é duquesa do Oriente, amante do Exu, princesa do universo, rainha de um mundo. É proprietária de um jardim, amante da madrugada, bombo gira, Rosa Caveira, gira na lomba e na cozinha. Ela é duquesa do Oriente, amante do Exu, princesa do universo, rainha de um mundo. O
pai Fabrício de Ossanha botou, eles são demais. A Rochelle Santos botou aqui, boa noite. Família Onira presente. Tayana Figueiredo, que é Paquitéria. Lindsay Redor, é certo que eles têm que ir mais vezes, virão, né? A gente estava conversando aqui há tempo que eu estava querendo trazer eles, mas não dava, né? Mas vamos embora. A gente está aí e a rádio está à disposição deles sempre. A terceira tem que ser dos santinhos, né? Isso aí, pode ser, vamos fazer. A Anne Elise Lanana, parabéns, meus amores, mano. Te amo, meu orgulho. Canta para Maria Quitéria. Cleonice Cordeiro botou palminhas. Helena do Ponte, esqueceram de falar da Viviane, tá? Tá lá sentada cuidando das crias, não é isso? A cria, eu já tô querendo arrumar mais de um. É um só, um dá trabalho já. Mas é bom. É bom. A Daniela e Vital, tragam sempre eles. Eles arrasam. Alex Lamana, Dani, Alabê, torço sempre por vocês. A Raquel Miranda botou obrigado. Tatiana Furtado, meu afilhado, Rosa Caveira, que tu sabe, ela deve querer a Rosa Caveira dela, deve ser isso? Já foi? Ó, já cantaram, vão ter que assistir a live depois. Já foi. Erondina Sarturi, queria ouvir o ponto do meia-noite. Esses lives são sensacionais. Parabéns, Rádio Stay News. Parabéns, Alabês. A Rochelle Santos pediu Povo Cigano. Daniele Garcias, Praia de Xangô, botou parabéns. Show. E aí tem um monte de gente aqui botando palminhas. Eu vou pedir... O Henrique botou Tocam Muito, né? Eu vou pedir desculpa, né? Que tem muita gente. Eu devo ter esquecido de alguém aqui. Mas tem muita gente aí, o pessoal deles todo com um carinho muito grande com eles. Né? Depois eles vão assistir a live em casa aí e vão responder a cada um, né? E vão agradecer. Parabéns por dar essa oportunidade a eles. Não precisa agradecer coisas. Não é a primeira vez e não será a última, com certeza. Tem alguém que pediu alguma coisa aqui que ficou para trás e o meu não volta. O que foi que pediram ali? Quitéria, tem como voltar aí? Quitéria. Muita coisa, né, gente? É muita coisa. Tentando voltar aqui, no meu não volta mais, né? Foi povo cigano, bastante povo cigano. Puerê pediram, Cigana Puerê. Rosa Caveira pediram muitas vezes, mas acho que já Rosa foi. Caveira já foi. Foi? Foi. Então, vamos fazer assim. Como é que tá o nosso horário aí? Estourando? Então, vamos encerrando. Vamos tocar uns 2 pontinhos aí para Cigano, pode ser? Pode ser a Puerê também? Pode, né? Pediram ali, né? O Fabrício, que é o Exu Mulambo. Desculpa, meu irmão. Vamos cantar pro Mulambo, a gente encerra com o povo cigano, pode ser? E aí depois eu vou pedir para eles darem aqui as últimas palavrinhas dele e a gente vai ter que sair para desocupar o estúdio, que o pessoal tá ali já do outro lado esperando. Vamos lá? Então vamos de Exu Mulambo primeiro e depois encerramos com Cigana Puerê. Vamos para Puerê. Ganhei uma barraca velha, Foi a cigana quem me deu. e tudo que é meu é dela. Nem tudo que é dela é meu. Olha, ciganinha Puerê, Puerê, puerá. olha, cigana Puerê, Puerê, puerá. ciganinha Puerê, Puerê, puerá. cigana, Puerê, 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 Puerá. E o seu ganga não me enganou, o seu ganga me enganou. Olha, o seu tata não me engana, e o seu ganga me enganou. O bandeiro, bandeiro, bandeiro querer. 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 O bandeiro, bandeiro, bandeiro querer.
Gente, a gente está estourando aqui, né? Eu queria pedir para todas essas pessoas que estiveram aqui conosco, né? Pedir desculpa se eu esqueci de alguém. Se a gente ficou devendo alguma, a gente faz uma próxima, né? Com certeza. E queria pedir para todo mundo curtir o link aí, né? Curtir. Entra lá na página, né? Rádio TV Esteio News e curte lá. Também pode clicar em seguir primeiro. Aí toda vez que entrar um programa, uma live, você vai ser avisado que tem uma live aí, né? Da minha parte, eu tenho que agradecer a Ilua Checanoas, que foi quem começou esse programa. E mais uma vez dizer que a gente vai continuar. Eles também vão continuar. Semana que vem eu tô com o Felipe Xangô aqui. Na outra semana, provavelmente, já vou estar com o Gabriel, o Felipe e o João. Queria passar a palavra primeiro para a Dani dizer, né, agradecer, dizer alguma coisa. Se ela tem que mandar beijo para alguém, né? Fica à vontade, Dani. Da minha parte, muito obrigado. Bem, boa noite. Então, quero agradecer o pessoal aí, a minha família, meus amigos, principalmente o Pai de Santo, padrinho, né? O pessoal que acompanha o nosso trabalho, que tem um carinho por nós, a gente sempre procura aí estar perto, tá sempre dedicando aí essas pessoas que nos apoiam desde o início, né? Desde o início, até quando a gente não era ainda da equipe, a gente não tinha formado a equipe ainda, então o pessoal que nos acompanha assim, desde o início da nossa caminhada, né, bem? Então, mandar um beijo, um abraço pro pessoal que acompanha nós, desde a outra live, o pessoal que deu apoio, aí que gosta aí da Rádio Esteio News também. Então, agradecer esse pessoal aí que tem um carinho pela gente e que vai ter próximas. Com certeza. Ter próximas, então, isso aí. Alex? Bom, pai, em primeiro lugar eu quero agradecer, né, mais uma vez, à Rádio Esteio News, ao senhor, por nos chamar novamente, né, a todo o pessoal que está, como a Dani falou, curtindo, compartilhando. É isso aí, pessoal. Não seja só por nós estar aqui, continue aí compartilhando aí a rádio, curtindo, que tem muitas coisas boas que eles mostram aí, tá? Então vamos seguindo aí. E agradecer, pai, assim, a minha madrinha, minha babalorixá, minha mãe de santo também. Isso aí. Tá? A gente não é ninguém sem o pai, sem o padrinho da gente. Em primeiro lugar, né? Minha mãe de santo por me dar a oportunidade, né? De hoje estar aqui. Tá, pai? E agradecer a todos, enfim, a todos os irmãos de Axé aí. Então, um abraço aos irmãos do Axé Ilu, a eles, né, que acompanham o trabalho deles também, e palmas para eles, que são demais mesmo. Tá bom. É isso aí, né? A gente vai ficando por aqui. Agradecer de coração mesmo, agradecer o Gabriel, o Felipe e o João. Agradecer ao Diamante Negro, né? Ao Alex Lamana, que eu nunca conseguia dizer na outra entrevista, foi o inferno, eu falava mal, é Lamana, eu estudei para conseguir dizer esse Lamana aqui, tá? Então, né, parabéns pro Alex, né? Muito obrigado por estar aqui. A Dani também, muito obrigado, né? E sabe que a porta está aberta, quando quiser a gente vai aí, espera passar 1, 2 meses, vamos estar aí de novo, né? Dependendo da agenda deles. Tem o telefone deles ali, né? Na telinha, vai ficar na live ali, que é a sessão. A gente não falou muito, a gente tocou mais, né? Mas tocam nação, tocam umbanda, tocam quimbanda, né? Que é serão, tudo, festa. Hoje em dia tem festa. Hoje em dia eu costumo dizer que os pais de santo inventaram um golpe bem bom, que é a gira festiva, né? Que a gente engana a gente manda todas as visitas da bebida, né? Que aí a gente não precisa gastar com a bebida, né? Então a gente diz, né? Traga o kit da sua entidade e engana também os alabê, porque a gente não paga uma festa, né? Paga uma gira festiva, né? Brincadeiras à parte, né? Muito obrigado. Boa noite. Amanhã tem espaço do Axé às 16 horas. Estarei aqui jogando cartas, se eu não me engano. Isso aí. Obrigado ao William Brasil da Rosa. Obrigado ao William de Ardiolá, meu neto, que está aqui sempre me ajudando. Queria dizer mais uma coisa. WD de Ogum. WD de Ogum. Posso dizer mais uma coisa? A partir das 21 horas, curtam lá a página da Rádio Líder FM, né? Rádio Líder do Vale, ali em Sapucaia, que eu vou estar lá com o Marco Achós, dando uma entrevista e falando um pouquinho do evento do povo cigano de Oriente aqui em Esteio. Então, a partir das 21 horas, todo mundo ligado na Rádio Líder do Vale. Feito? Obrigado e boa noite.